Ó, o Fazuelli mandou aqui. André, o que que tu acha do Pablo Marçal? Tu acha que seria uma boa opção? Cara, eu particularmente, eu conheci o Pablo Marçal dos memes na internet, tá? A primeira impressão que eu tive do Pablo Marçal é que ele é uma pessoa desprezível. É que ele é um ser humano desprezível. Por quê? Porque a primeira impressão que eu tive, a primeira coisa que eu vi do Pablo Marçal foi: o cara pagou 5 mil reais pra comer um estrogonofe com o Pablo Marçal. Aí ele chega lá, levanta a mão para fazer uma pergunta pro Pablo Marçal, e o Pablo Marçal vai lá e xinga o cara. Então eu vi o cara lá que pagou 5 mil pra comer um estrogonofe com Coca-Cola sem açúcar, e levanta a mão e vai pedir uma pergunta, né? Fala, pô, e aí? Nós ia fazer uma troca de conversa, mas você não tá dando. E o Pablo Marçal, sei que ela lá, começa a xingar o cara, velho. Começa a xingar o cara, irmão. Começa a esculachar o cara. Eu falei, porra, mas não me parece ser uma pessoa de boa índole esse Pablo Marçal. E aí vi várias dessas, né? Vi várias dessas ele falando que o Ayrton Senna dirigia carro e ele pilotava helicóptero, né? Isso é uma palhaçada, porque o Ayrton Senna pilotava helicóptero, o Ayrton Senna tinha aviões no plural, né? Mas cara, assim, um monte de. É um monte de galhofada, assim, é um monte de palhaçada, assim, parece que o cara é um palhaço. A impressão que eu tenho é que o cara era um palhaço, né, que começou a falar coisas tão absurdas na internet, e essas coisas absurdas começaram a viralizar. É tipo o Andrew Tate, né? Não sei se vocês conhecem quem é o Andrew Tate nos Estados Unidos. Eu sei que a pegada deles é diferente, mas o Andrew Tate, cara, pra mim tem coisas muito parecidas entre o Andrew Tate e o Pablo Marçal, né? O Andrew Tate, ele fazia isso, ele num podcast, cara, falava um monte de absurdos. Nossa, se fosse no Brasil, o Andrew Tate já tava preso por excesso de liberdade de expressão, tá? Mas lá ele falava cara absurdo sobre as mulheres, muitas verdades. O Andrew Tate fala muitas verdades sobre as mulheres atuais, né? Que mulher, a maioria das mulheres não tem valor, a maioria das mulheres quer o cara que ganha 1%, mas elas não são as 1% mais bonitas. Aquela puta. Cara, pega todo o movimento MGTOW que existe, surgiu do Andrew Tate, tá? Surgiu desse cara aqui, né? E o Pablo Marçal me parece que ele é uma versão do Andrew Tate. Só que o Andrew Tate, ele critica muito as mulheres, e o Pablo Marçal parece que critica muito, sei lá, qualquer pessoa. Foda-se, tá ligado? Só que o Pablo Marçal, ele fez uma coisa muito legal, e isso foi um gesto muito interessante, que foi aqui nas enchentes do Rio Grande do Sul. Cara, ele trouxe dezenas de caminhões pra cá. A minha irmã mesmo, ela foi num dos abrigos que estavam sendo gerenciados pelo Pablo Marçal. Cara, tava fazendo um trabalho fantástico e, cara, quando isso aconteceu, acho que até nós falamos aqui em live, né? Eu falei, pá, esse cara vai entrar pra política. Tem tudo a ver pra esse cara entrar pra política. E beleza, ele gastou dezenas de milhões de reais, trazendo caminhões e fazendo um monte de coisa boa aqui pra ajudar o Rio Grande do Sul, tá ligado? Mas, tipo assim, será que ele é uma boa opção? Eu acho que colocando ele e o Boulos, é óbvio que ele é uma opção 1 milhão de vezes melhor do que o Boulos. Eu até gostaria de ver o Pablo Marçal numa prefeitura de São Paulo ou num cargo público alto para ver o que esse cara ia fazer. Porque me parece que colocar pessoas que não precisam de dinheiro é interessante, mas o problema é que os políticos também não ficam tão. Os políticos não estão lá também só pelo dinheiro, eles estão lá pelo poder. E pessoas com poder são muito mais perigosas que pessoas com dinheiro, né? Então, sinceramente, cara, eu, como pessoa, acho o Pablo Marçal. Cara, eu acho ele um boçal, tá ligado? Tudo que eu vejo, tudo praticamente que eu vejo ele falar é babaquicezinha. Agora tem o Pablo Marçal visitando todas as favelas do Brasil, sabe? E as pessoas olham aquilo assim, o cara tá lá, parece que tá olhando o cara parece que tá olhando um zoológico, tá ligado? Que ele tá lá e tal. Então, sei lá, cara, eu particularmente até evito. Eu até evito olhar coisas do Pablo Marçal. Porque o jeito que ele fala, a soberba que ele tem na voz dele, cara, eu não sei, cara. Ele seria uma figura interessante de ver na política, tá ligado? Mas ao mesmo tempo eu sei que ele vai. O poder que ele vai alcançar lá em cima vai ser uma coisa que eu acho que vai corromper ele muito mais do que qualquer obra superfaturada ou dinheiro ferrado, tá ligado? Eu não sei se ele seria um bom líder, para uma cidade ou algo do tipo. Não é porque ele gerenciou muito bem um abrigo de desabrigados, né, de pessoas que estavam literalmente aceitando qualquer coisa como ajuda, que ele vai conseguir gerir uma cidade e tal. Mas eu acho ele uma pessoa, o Mastercard tá falando, ele é irritante.
Eu acho ele uma pessoa muito irritante, cara. Eu evito olhar coisas que ele fala, evito olhar palestras, evito olhar qualquer coisa que esses coaches quânticos falam, cara, porque a maioria dessas pessoas não vivenciou aquilo. Daí sempre vem, ah, mas eu já tenho abri 10 empresas, abri 20 empresas, abri 50 empresas. Tá, mas e qual que tá dando dinheiro? Qual que tá dando lucro? Porque abrir empresa é fácil, irmão. Abrir empresa você abre em 24 horas. Você abre uma empresa de qualquer coisa que você quiser. Entendeu? Agora, abrir 20 empresas é a mesma coisa que o mercadinho de bairro. Sabe o mercadinho de bairro? O mercadinho de bairro ele tem fruteira, ele tem ali o açougue, ele tem tudo. Ele tem padaria, ele tem tudo. Ele não faz nada direito, mas ele tem tudo. Entendeu? Porque ele é um mercadinho do bairro. Ele precisa tudo, todas as coisas. Ele precisa todas as coisas. Onde é que eu morava lá em Canudos, tinha um mercadinho na esquina da minha casa que era nesse nível. Tinha padaria, tinha açougue, tinha tudo. Final de semana eles assavam carne de meio-dia, de noite era pizzaria e durante a tarde tinha buffet de sorvete. No mesmo, literalmente no mesmo lugar, cara. Era um absurdo. E era uma birosca, irmão. Era uma birosca o mercadinho, sei lá, de 100, 150 metros quadrados. Era uma birosca, irmão. É por isso que eu falo, cara, tipo assim, o Pablo Marçal me parece que ele é um mercadinho de bairro. Sacou qual é que era? Tenta fazer tudo e, na verdade, não entrega nada.